We need to locate a bomb. Be advised, your drone has located a bomb. Drone has located a bomb. Insertion in 10 seconds. 5 seconds before insertion. Proceed to bomb's location and defuse it. Protect the bombs. Give us time, keep an eye on board. Reinforcements! Stay clear, or we are affected. Be advised, a bomb location has been compromised. Setting the welcome mat. Welcome mat deployed. Reloading, cover me! Bolstering our defenses. Mandate online.
I knocked one. Da sotto o Milo? Se ele não over time pra mano. Você fica tudo dando do objetivo, mano. Né? Tem que essa seta se não tem. Essa seta, tudo ali andando do objetivo. Nossa, tá tudo dando do objetivo. Yo, come on, yo. Yo. Sério, yo. Jogando ainda por cima, mano. Thank you.
here. Come on, guys. Yo, let's go save you, guys. Come on. Guys, what's the matter with that? I'm going to set the cruiser here. I'm going to set. Go back. Yo, I'm going to acredita, mas fuse, cabai lá ainda para fuse. Que outro gosta, é isso, gosta que abre cou. Meu quente. Eu não perco. Imagina, velho. Imagina. Vamos tudo, vamos se for. Yo, eu preciso que vamos fazer coisa. A sério, mas é sala na VIP, é que abre cou. Com que jogador que as vende pitch a cou? Esse cabelo também quer me pitch a cou, yo. Burgo, eu. Ora, mano. Ora, não se for que tem, mano. Oh, babe, triple kill. Sit down. Oh, baby. Yo, how? Defuse the cellar? Defuse the cellar. Oh, shit, baby. My heart is a young person. I'm sorry.